Então tá aí, pessoal. Vamos ver aqui se... Já viram no título, né? Olha como é que vem embalado. Desculpem aí a qualidade do vídeo, mas foi feito com um atirador nosso da companhia, com o celular mesmo. Então a qualidade não tá muito boa. Mas vamos lá. Ó, vem sem nenhum logo, sem nada na caixa, né? Assim que vem, discreto pra não dar BO. Né? Vem bem fechadinho aí, sem perigo de exposição, de pegar algum... Enfim, acontecer alguma coisa com o equipamento, né? Aí vem, e o guerreiro aí na emoção de abrir. Com medo de estragar a embalagem. É uma emoção, né? Esperar todo o tempo. Olha aí, ó, a próxima embalagem já vem com o logo da Taurus, né? E pronto. Tira de baixo, guerreiro. Tira. Isso, tira aí pra ficar mais bonito. Isso, obrigado, hein? Vamos lá, atenção, vamos abrir. Dá uma olhadinha na câmera, ver se tá tudo certo. Tá tudo certo, então tá. Vai abrir. Olha aí está. T4 da Taurus no calibre 5.56. Vem com manual, né? Manual completo. Leia o manual, viu, pessoal? É importante. Todo equipamento, saber como funciona direitinho, né? Saber como é que é tudo direitinho. Olha, vem tudo embalado, olha aí. Um magazine, um carregador em metal, né? Olha aí, tudo embaladinho. É importante filmar quando abrir para ver se tá tudo certo, né? Para ter prova de que, ó, não veio. Enfim, temos 3 lá. Vamos ver o que sai mais daí. Olha aí a bandoleira. Acompanha a bandoleira de 3 pontas, tá? Não é as mais modernas, né? Mas enfim, vem junto, né? Então tá aí. Metal. Olha aí mais um. Então, olha aí. Poderia vir numa caixinha melhor, né? Mas, enfim. Olha aí, 4, 5 carregadores. Conferindo, 5 carregadores. Acompanha 5 carregadores. Em metal, viu, pessoal? Olha aí está o fuzil em si. Que beleza. Bom quando receber, conferir. Está tudo funcionando. Olha aí. Muito bem, bonitaço, hein? Então a companhia aí está bem equipada. Vamos botar um carregador para ver? Vamos. Que beleza. Aí está. Então tá, os últimos detalhes aí mostrando. Não tem mais o que dizer, né? Próximo vídeo aí, vamos então mostrar em ação. Um abraço, curtam, compartilhem. Mais uma vez, desculpa aí a qualidade do vídeo.